Boa noite, como é que vocês estão? Tudo bom, pessoal? Boa noite. A gente vai começar aqui a live do dia 9 de abril, na quinta-feira, às 8 horas. A gente está esperando para deixar aqui tudo pronto. A gente tem uma convidada, que é a capitã Patrícia Lima, doutora, acabou de se formar em medicina. E ela entrou aqui agora no live. Vamos colocar ela para participar junto com a gente. Tá muito escuro? Tá bom, a imagem tá boa. A gente tem que ver agora a questão do áudio. Você tá me ouvindo ou não? Tô. Tá me Tô ouvindo? ouvindo. Tá ouvindo bem? Tô ouvindo bem. Tô de fone. Tá de fone. Já tem algumas pessoas que entraram, né? Fernanda, Yasmin, tudo bom? Boa noite. Boa A gente está noite. começando uma live do canal Cidadão SSP. Tá eu, Wagner Soares, e a nossa convidada hoje é a capitã e doutora Patrícia Lima. Eu quero parabenizar. A Patrícia é minha irmã e ela acabou de se formar em medicina já no meio dessa crise, né, Patrícia? É bem complicado, né? Até a formatura foi antecipada, né, média de um mês por causa dessa crise toda, né, do Covid, né, no intuito de formar mais profissionais para ajudar nessa linha de frente. Nesse caso, eles adiantaram a formatura do pessoal de qual período? Do 12º, do último período, né? Só do último, né? É, nós já estávamos no estágio, né, o estágio obrigatório. Queria mandar um abraço para a Thaís, para a Joyce de Maceió. É um prazer que vocês estejam aqui na live da gente hoje, tá bom? E, Patrícia, acho que aos poucos a gente já pode começar a inteirar o pessoal do assunto da live de hoje, à medida que o Sim. pessoal for entrando, tá? A proposta que a gente lançou foi para falar sobre esse entrecruzamento, né? Quando a saúde e a segurança acabam sendo a linha de frente para uma crise. Sim. Talvez eu possa estar enganado, mas talvez o brasileiro já tivesse ideia do que é uma crise quando a segurança está como protagonista. Acho que isso deve ter acontecido na intervenção agora com o GLO, né? E outras vezes que houveram questões nas comunidades do Rio de Janeiro. Mas esse fato de ter uma crise com a saúde também como linha de frente de combate é diferente um pouco, né? Como é que estão vocês da área de saúde? Tá, assim, para começar, né, para assim, inteirar um pouco do que está a situação atual hoje, né, no Sim, mundo, eu sim. dei uma olhada no site do hospital, né, John Hopkins, que é o John que a Hopkins de Nova gente, York. exatamente. E aí hoje à tarde, né, a gente tem em média de casos do Covid-19 de 1.506.936 casos, sendo que aqui Você no sabe Brasil, que
Oi, desculpa. Pode Só continuar. para terminar, assim, aqui no Brasil, pelo Ministério da Saúde, a gente tinha 15.927 casos de Covid. Você queria falar, acho que sobre a subnotificação, né? Isso que pode estar acontecendo? Também, mas eu queria te dar uma notícia triste. Quando você me passou esses dados, antes de começar a live, eu fui fazer um print da tela do monitor de casos do John John Hopkins. Hopkins. Isso. E eu coloquei lá no cidadãossp.com, para quem estiver aí acompanhando a gente, e tiver no computador, no Instagram é difícil, mas no computador você pode ver o site e ver a live ao mesmo tempo. Quem não puder fazer isso, eu vou colocar aqui para vocês o endereço para depois vocês poderem acompanhar. Quando eu fui fazer a atualização, Patrícia, já tinha outros números, só do fato da tarde para a noite. Você quer os números novos? Sim. O mundo está com 1.579, quase 1.500, 1.5 milhão, né? Com 94 mil mortes, e o Brasil com 17.857 casos e 941 mortes. É, quando eu olhei à tarde, só tinha 800 mortes. 800 mortes no É, Brasil, né? isso é. Essa escalada, Patrícia, quando se trata de uma progressão para a epidemiologia, é normal, é comum? É, né? É normal. Até porque, assim, é o que vem, o padrão do vírus, ele vem se mostrando assim. Que, inclusive, tem um estudo que eu até mandei para você, depois você disponibiliza lá no site, que é Tá um bom. panorama, né, uma avaliação de riscos, considerando o contexto do Brasil. Eles avaliaram os outros países, como aconteceu, e aí fizeram uma análise com o Brasil, que é da Fundação José Luiz. Sabará Hospital e do Instituto Pense. E eles viram que, normalmente, esses países, a partir do caso 50, eles começavam a subir numa projeção exponencial. E alguns países, e esses países se assemelhavam à forma de que isso aumentava, né, a curva, né? E aí, tantos países que conseguiram, vamos dizer assim, equilibrar essa crise, como a Singapura, Coreia, e os outros países que não conseguiram, Espanha, Itália, Estados Unidos. E aí a pergunta justamente é essa, né? O Brasil, como é que ele vai seguir? Ele vai seguir esse mesmo padrão desses países que subiram essa curva exponencial, ou a esses outros países que conseguiram manter, né? Conseguiram controlar os casos? Aí eu pergunto, né, quais foram essas medidas que diferenciaram na gestão de vigilância sanitária? Aí outros dados que esse mesmo estudo ele mostra é que o coronavírus ele tem a capacidade de se duplicar 10 vezes a cada 7,2 dias em média. Então, a cada 7 dias, ele aumenta 10 vezes a sua taxa de contaminação. Por isso que tem essa crescente exponencial. Mas o problema todo não é a questão das mortes, porque a gente sabe que a letalidade, assim, pelo vírus, né? Não é pela letalidade do vírus, que ela é baixa, mas é pelo colapso no sistema de saúde, porque como ela faz essa curva exponencial tão rápida, o sistema de saúde ele não tem condições de abarcar essa quantidade de pessoas, porque, em média, né? 80% não vão ter sintomas leves ou até assintomáticos, mas 10% vão ser graves e 5 desses vão ser críticos, ou seja, vão precisar da UTI. Mas quando você coloca essa porcentagem no número grande da população, não tem serviço de saúde que sustente, sem falar que a gente não tem estrutura suficiente de UTI e recursos humanos, porque não é qualquer pessoa que vai trabalhar no UTI, né? Não é qualquer enfermeiro, não é qualquer médico, fisioterapeuta. É todo um manejo diferente. E aí que a gente se pergunta, né? Que rumo é que o Brasil deve tomar? Quais são essas medidas de saúde, de vigilância sanitária, para evitar esse colapso na saúde? Aí, Wagner, a gente passa também para ver a questão da segurança pública, né? Porque a gente sabe que também, que nos outros países, né, também foi bastante afetado, porque está trabalhando
diretamente com a população e trabalhando nessas ações também, né, de vigilância epidemiológica. E o que é que você me diz como experiência? Antes de responder a pergunta, quero dar um alô a algumas pessoas que entraram na sala: o Gerson, a Clarissa, a Viana, a Ananda Viana, a Leila Lopes. E eu acho que essa pergunta que você me fez, de alguma forma, se vincula também à pergunta que o Arthur fez aqui, sobre qual seria, provavelmente, a perspectiva para as próximas semanas. A primeira coisa que eu gostaria de dizer é que tem muita gente que está perguntando assim: o que é isso que está acontecendo? Porque eu não estou vendo nada, não tem nada perto de mim, não tem ninguém doente na minha casa, não tem ninguém doente vizinho a mim. Eu acho que tudo isso é conversa fiada. E assim, essa progressão da curva de infectados e a consequente não capacidade do sistema de saúde dar conta, e aí começa a aparecer o número de mortos, você pode me corrigir se eu estiver enganado. Essa doença não é considerada tão letal como outras que nós estamos acostumados a lidar, até como coisa cotidiana, sazonal, como ciclos que se repetem durante o ano. Isso. Talvez até a influenza normal, a gripe normal, ela tenha uma maior, consiga fazer mais vítimas de Isso. fatais no mundo em um Isso. ano. Isso. Então, assim, o problema é que ele é novo, é um vírus para o qual a gente não tinha um tratamento específico, né? A gente não tem vacina, então a gente está dependendo inteiramente de acolher muita gente ao mesmo tempo nos hospitais. Mas Só que começa assim. só para acrescentar, a diferença desse vírus para os outros vírus é que o R0, que é a taxa de transmissão, de contágio, ele é muito maior do que os outros vírus. Por isso que ele não mata tanto, por isso, mas ele contamina de uma forma muito mais rápida do que os outros, entendeu? Entendi. Então, o que acontece é que você tem não uma doença tão grave, tão penosa, é um teste para o sistema de saúde, né? Que não aguenta o número de mortes, tantos doentes ao mesmo tempo, digamos assim. Isso. Pronto, então o que a gente viu, uma coisa que eu queria deixar na live de hoje, Patrícia, era a gente regular através da nossa fala, através das perguntas que foram propostas para o início da live, né? Que foi: as forças de segurança e o sistema de saúde do Brasil estão preparados para esse desafio? Então, da forma que está o sistema de saúde brasileiro, ele não está preparado. Mas o que acontece? Como a gente está mais atrasado, né, em relação a esses outros países, Sim, se a algumas gente conseguir semanas. algumas semanas, a ideia era o quê? Realizar esse isolamento social, essas medidas, né, de prevenção, para dar tempo de equipar e de realizar novas estruturas de UTI, hospital de campanha e até mesmo de capacitar esses profissionais, os profissionais que vão trabalhar nesses locais, né? Exemplo, ontem eu participei de uma capacitação aqui no HCOR e são coisas diferentes, coisas que a gente normalmente não fazia, até esses procedimentos de intubação, né? Já tem detalhes diferentes. E tudo isso, né? Essas medidas do isolamento social, muita gente está discutindo se ela é necessária ou não, mas eu acredito que sim, porque a gente precisa desacelerar esse processo de transmissão para dar tempo de equipar, né? Da melhor forma que a gente conseguir, até porque a gente está vendo aí que estamos tendo os problemas com equipamentos, né? De compra de equipamentos, que não tem, porque acho que em lugar do mundo nenhum a gente tinha essa previsão de tantos. Necessidade de tantos respiradores, de máscaras, de EPIs, como hoje, né? No mundo todo. Sim. Sim. Nesse ponto você me faz lembrar, eu quero daqui a pouco lhe levar para fazendo algumas coisas de outros lugares do mundo. Tem países que a gente não está considerando que a estratégia deles foi exemplar, que é o caso da Alemanha, da Áustria e da Suíça. Eles têm um grande número de infectados,
mas um baixo número de mortes. Assim, em relação ao número de infectados, o que está sendo diferente em países como a Espanha, a Itália, e que está começando a acontecer com o Brasil e com os Estados Unidos. Então, assim, o que aconteceu na Alemanha, na Áustria e na Suíça é que o sistema de saúde, por natureza, não é que foi preparado para esta crise. Eles têm uma quantidade de leitos, inclusive leitos para cuidados intensivos, acho que chama UTI, né? Isso, tem. Para tratamento intensivo, já é, como se diz, sobrando. Sim. E eles conseguiram conter o começo e conseguiram testar. Então, assim, eles sabem quem está com a doença e pode isolar aquela pessoa e ser um pouco mais brando nas restrições para com as demais pessoas, entendeu? Sim. Então, assim, eu não diria que esses países que estão podendo se dar ao luxo de fazer algo um pouco mais brando para a população em geral, eles tenham se preparado em si, porque a gente vai falar daqui a pouco dos casos dos países que realmente se prepararam. Mas o que você nos trouxe sobre a saúde? Olha só, a saúde já é o sistema protagonista para lidar com esse tipo de problema, e você está me dizendo que os profissionais estão tendo que aprender coisas novas que não estavam sabendo, comprando equipamento que não tinha à disposição. Então, isso na saúde. Agora, e para a segurança, que é como se fosse um mundo totalmente novo lidar com esse tipo de problema. Exatamente. É, eu vejo, Como né, assim. você vê isso? Porque eu sei que você trabalha tanto na saúde como na segurança. Na saúde deve ter dado uma parada agora, né? Vai voltar a Isso. trabalhar. Voltar E, agora, né? mas nos dois, eu me lembro que você me falava que trabalhava na área de urgência, na área de emergência, né? Isso. Hoje eu estou no Copom, né? Então eu trabalho coordenando as viaturas da capital e da região metropolitana. Mas assim, passei um bom tempo trabalhando em batalhão de área. O que eu percebo é que a gente, na área de segurança, a gente não está tão preparado. Primeiro, porque nós temos uma visão totalmente voltada, totalmente diferente, né? E nós estamos assim direcionados a abordar, aprender pessoas, a aprender armas, drogas. Esse é o nosso padrão mental, vamos dizer assim. E agora, com essa pandemia, tudo muda, porque até o fato, né, de abordar, eu não posso mais, assim, eu tenho que evitar a abordagem, até para não colocar a população em risco, porque eu posso ser um vetor e estar transmitindo o vírus, como também para prevenir a contaminação da tropa, né, do efetivo policial em si. E eu vejo que esse é o primeiro problema, né, a primeira questão é quebrar esse paradigma e O primeiro voltar problema seria uma mudança de mental, comportamento. mudança de comportamento. E agora, Eu, entender. se você me permitir, eu posso lhe dizer que, se o pessoal, depois da live, acessar o site cidadãossp.com/coronavírus, vai estar essa live aqui, vai ficar gravada no YouTube. Vai demorar um pouco para colocar, mas ela vai. E vai ter as notícias relacionadas sobre a segurança, polícia e militares nessa atuação do coronavírus em outros países, porque o site é voltado mais para essa área de segurança e defesa. E tem casos muito curiosos do que você falou agora, você fez me lembrar, né? A NBC, por exemplo, relatando casos de departamentos de municipais de polícia nos Estados Unidos com os policiais atônitos, dizendo: olha, eu não fui treinado para isso. Aí ele entrevista o policial dos Estados Unidos, ele diz: olha, eu nunca pensei que o meu trabalho, ao invés de ir prender quem está fazendo algo de errado, seria ir num parque dizer para as pessoas, num parque, dizer que não podiam se divertir, não podiam jogar e que deveriam ir para casa. Ele diz: eu não tenho nenhum jeito de falar. Achei Exato. interessante isso aí. Então, é um problema, né? Porque você está voltando o seu olhar, faz um giro de 180, né? Você deixa de ter essa visão de estar caçando, né? Para ter essa outra visão de relação, questão preventiva. E Não, não, engraçado que o policial usou, tem entre aspas, o policial usou essa expressão. É um giro de 180 graus. é um giro, Foi exatamente. exatamente isso que ele falou.
E aí entra outras questões, outros problemas, né? Que é essa questão da biossegurança. Porque como o profissional de saúde, ele está lá, né, fazendo abordagem, está fazendo o atendimento, o policial, ele está na rua também tendo esse contato direto com pessoas que vão estar contaminadas ou não. Ou até mesmo ao ponto que já chegou aqui, teve um caso em Jundiaí e outro em Minas, de pessoas que estavam em tratamento no hospital, o Covid-19, e fugiram do hospital. Né? E a polícia foi acionada. E aí, como agir diante disso? Quais são as precauções que eu preciso ter para não me contaminar? E aí entra essa questão, será que eu, aí a questão mental, né? Eu, o guerreiro, né? Eu preciso, não, isso não pega não, eu não vou pegar, eu não preciso. E é justamente essa necessidade dessa quebra, né? Desses parâmetros mentais para esse novo paradigma dessa pandemia. Entendi. Não, mas eu destaquei uma coisa aqui quando você estava falando antes, eu não entendi bem. Quer dizer que o policial, né, ou qualquer profissional de segurança pública, seja ele guarda municipal, policial militar, policial civil, os agentes das forças de segurança, eles têm que se preocupar tanto em eles não se contaminarem, porque Como eles não se contaminar? contaminando, eles colocam em risco o restante dos colegas. Eles Isso. podem levar essa contaminação para casa Isso. e eles podem também ser, eles não só estarem preocupados em eles ficarem doentes, mas eles podem levar, eles não apresentarem sintomas e sair levando a doença para outros lugares. É, exatamente, né? Porque você tá ali, o policial, ele tem todo o seu equipamento, né? Ele mesmo pode ser um portador assintomático, tá com seus equipamentos ali com o vírus. E aí imagine um policial, a gente sabe como trabalha na rua, quantas pessoas você aborda, né? Quantas pessoas você atende durante uma ocorrência, você conversa, você toca, pega um papel, pega uma carteira de identidade. Então tudo isso precisa ser pensado, repensado, né? E principalmente repensar o que que eu devo fazer, como é que eu devo orientar esse meu policial? Quais são as medidas que eu preciso fazer? E o pior, o que eu acho que a gente precisa pensar, e aí eu acho que você deve ter algumas experiências de fora, né, dos outros países, quando for preciso, que não seja, que não aconteça esse ponto, mas a gente precisa pensar nisso, quando for preciso fazer uma contenção de um paciente, com suspeita ou caso confirmado do Covid-19, né? Exemplo. Eu vou acionar o SAMU? Tá, ok, esse é meu SAMU. Mas se a pessoa estiver agressiva, o SAMU vai ter condições de realizar essa mobilização? Vão chamar a polícia? Nesses dois casos que eu citei, chamaram a polícia. Mas aí, quem que vai fazer essa abordagem? Quem que vai retirar a pessoa? Uma desses casos era uma mulher que estava dentro do ônibus. Quem que vai lá e retirar essa mulher? É o polícia? É o policial? É o profissional do SAMU? Eu acredito que é isso que a gente precisa começar a pensar aqui, né, no Brasil. O que fazer em relação a isso? A gente pode ver outras experiências também, em outros países, mas eu acho que, se a gente conversando antes, foi sobre isso. Cada país, ele tem sua organização própria, né? Inclusive até a questão das polícias são diferentes, né? Aqui no Brasil, cada um é uma polícia estadual, em outro tem uma polícia nacional. Às vezes, um é integrado, bombeiro, com polícia, outro não é. E aqui a gente precisa se adaptar para a nossa forma de organização, que também difere de estado para estado. Aqui em Alagoas é separado, bombeiro, da polícia e o SAMU. Cada um tem sua atribuição. Mas eu percebo que agora é um momento que precisa acontecer uma integração, né? Precisa formar essa rede, porque há uma, vamos dizer assim, vai. As funções estão se mesclando. Preciso da ação policial para conter uma pessoa, mas ao mesmo tempo que aquela pessoa é um paciente, eu preciso de ações de biossegurança. E aí eu preciso unir esses dois conhecimentos que estão separados, da polícia e do SAMU. Entendendo? Então, eu acredito que hoje, como a gente está com esse atraso, principalmente em relação aos países do Sudeste, os estados do Sudeste,
a gente tem tempo de pensar no que pode acontecer e o que a gente pode fazer para evitar que chegue esse tipo de coisa, né? Pensando no caso do Nordeste aqui do Brasil, né? Que a gente está então, com um delay, um tempo, algumas semanas, né? Uma semana atrás do Sudeste, algumas semanas atrás da Europa. Então, assim, a gente olha o que está acontecendo com eles e pode dizer. Inclusive, eu queria deixar bem claro isso, né? Que eu recebi muitas mensagens do pessoal da Itália, eu tenho alguns contatos lá, e o pessoal diz assim: olha, avisa para os seus amigos que foi de repente, que muita gente estava sem acreditar. A gente estava numa semana contando 200, 150 casos, e daqui a pouco tinham mais de 5 mil, 4 mil casos, e já tinha um monte de mortes. Quando a gente só sabia de uma morte por televisão, de repente já tinha a morte do seu vizinho. Então, assim, essa preocupação de entender que esse crescimento ele é exponencial, né? E as Exato. pessoas acham que não estou vendo, não está acontecendo nada. E aí, outra E questão muito. que. Pode não. Não, outra questão é que você falou isso daí, o policial também vai adoecer, né? Nesse aumento de números do Covid-19, o policial ele está no meio. Até porque ele está nessa função que ele está mais exposto. Ele está ali direto na rua, em contato com a população. E aí ele vai ser afastado. E aí as polícias já pensaram, as forças de segurança já pensaram como vão fazer para suprir essa demanda, considerando que quando esses policiais adoecerem mais, é quando a sociedade vai precisar mais do efetivo policial. E aí é que é preciso organizar hoje, né? Aí quebra também um pouco a mentalidade que já se arrasta por muito tempo, né? De que você tem que trabalhar, você não pode dar muita folga, né? Mas o que é que eu vi? Foi até, acho que foi no texto do Major Sérgio, do PMDF, que está no Major blog. Carreira da Polícia Militar do Isso. Distrito Federal, E ele falou sobre essa é que questão dessa é para o compensa. pessoal da live saber que o Major Sérgio ele disponibilizou um texto onde ele fez uma pesquisa com o que está acontecendo com as polícias da França, dos Estados Unidos e da Espanha, e ele conversou com alguns policiais, pesquisou na internet e trouxe um texto falando de algumas sugestões de medidas que poderiam ser adotadas, inclusive mostrando que, infelizmente, mesmo na Europa, algumas medidas que deveriam ter sido tomadas não foram tomadas, e a gente tem tempo de olhar tanto os acertos como os erros que aconteceram. Exatamente. E uma delas é que fosse assim, que poupasse esses efetivos que hoje estão em trabalho, teletrabalho em casa, que normalmente é os efetivos de academias, né, centros de formação, setor administrativo, e não utilizar agora. Né? Eu sei que parece até estranho para a gente que é militar. Aí esse pessoal vai ficar em casa sem fazer nada? Vai, porque quando precisar. Quando chegar lá na frente, daqui a 3 semanas, quando eu tiver a maior quantidade de pessoas, de policiais doentes, eu vou pegar esse efetivo e ele vai trabalhar. Eu não vou ter uma baixa de viaturas. Não precisa eu aumentar agora o meu número de viaturas, porque eu não estou precisando, eu vou precisar mais adiante. E a outra coisa também é até a possibilidade de mudança da escala de serviço, né? Aí eu faço uma analogia à questão do serviço de saúde, né? Porque foram visto que foi nesse momento da crise foi preciso até mesmo diminuir a escala de serviço de 12 para 6 horas. Do principal fator é porque a questão até do próprio equipamento EPI, né? Que quando você coloca, você não vai tirar mais, né? Até para a questão de custos, porque você não tem, até porque a maior taxa de contaminação é quando o profissional ele retira esse equipamento. E sem falar também porque a gente está tendo muito problema hoje, agora, de burnout e estafa mental mesmo, porque são condições que nunca vista aí. E muita gente, né, você, países como na Itália, gente morrendo e tendo que, o profissional tendo que escolher quem vai para o respirador e quem não vai. Querendo ou não, não somos máquinas, né? Somos seres humanos e temos sentimentos e isso tudo afeta. E o policial também, né? O policial também ele pode ser afetado por tudo isso, né? Porque ele vai estar lá vendo
de perto toda essa situação. Assim, as notícias que nos chegaram, né, da Itália, por exemplo, e da Espanha, é que aconteceu, por exemplo, de policial que teve um colega que faleceu e ele não pôde ir para o velório. Na verdade, nem houve o velório do colega. Então, Como também policiais que foram destacados, porque às vezes, pela dinâmica da criminalidade comum, a gente tem uma concentração, às vezes, na região metropolitana. E aconteceram surtos, por exemplo, na França, aconteceram surtos em outros locais, em outras regiões, que não a metropolitana de Paris. E policiais foram deslocados, tanto gendarmes como policiais nacionais, que é a Polícia Civil, e gendarmes são os policiais militares da França. E houve relato de policiais que perderam os pais, perderam o pai idoso ou a mãe idosa, e não puderam voltar para vir para o funeral dos pais, porque a situação estava tão séria do que eles tinham que organizar, e na verdade nem houve o funeral, entendeu? Não foi permitido que as pessoas estivessem no funeral. E assim, isso são coisas que eu estou querendo trazer para mostrar como isso pode afetar a saúde mental do profissional, né? E enquanto o profissional de saúde pública, ele pode estar sentindo nesse momento o peso de ter que encarar a decisão sobre o fato da morte, enquanto você é sempre voltado mais para proteger e salvar a vida, o profissional de segurança, apesar de nominalmente a gente falar que também protege a vida, mas a proteção da vida da segurança pública acaba se voltando para atos que são mais incisivos. Então é como se a gente estivesse mais acostumado em ver essa morte chegando, e às vezes essa morte até chegando pelas nossas próprias mãos. Essa é a hora que o policial parece que pode dar um tilt, porque o que ele vai ter que fazer de melhor droga ou buscar arma, o que ele vai ter que fazer de melhor é justamente fazer ações de proteção social. A Patrícia, acho que ela desconectou e a gente vai tentar fazer a conexão dela novamente, tá bom? Enquanto a Patrícia não volta, a gente continua aqui. Eu vou perguntar ela aqui pelo WhatsApp o que foi que aconteceu com ela. Então, a Patrícia tinha me pedido para colocar para vocês o que é que tinha acontecido no mundo. Então, a pesquisa que a gente tem feito é especificamente sobre como tem atuado as forças militares e as forças de polícia, as forças policiais ao redor do mundo, a esse problema do coronavírus. E a pesquisa de hoje, ela traz os dados do dia de 8, 9 de abril. Então, por exemplo, lá no Irã, né? Quem foi às ruas para fazer esse apoio, né, de controle, foi a Guarda Revolucionária, que é uma força híbrida, que também é militar e que também é policial. Então, eles estavam preparados para fazer controle biológico, mas não deu conta, né, porque a população, por que pareça, né, a gente tem essa visão de uma ditadura no Irã, mas a população não obedeceu aos critérios de isolamento social. E houve o Ano Novo Persa, né, que é o Nowruz, recentemente, o pessoal costuma ir muito para o Mar Cáspio, e foram para as férias e voltaram e estão com medo de que no Irã haja uma segunda onda de epidemia, né, por causa disso. Eu não sei se vocês souberam, na Tunísia, quando vocês entrarem. A Patrícia vai entrar aqui agora, daqui a pouco, tá? Ela vai voltar. Na Tunísia, na parte do norte da África, a polícia está utilizando um robô, assim como a gente viu a polícia da Espanha usando drone para ver se conseguia fazer a vigilância sem o contato direto entre o policial e as pessoas, né? Para poder manter esse distanciamento, fazer o controle por vídeo monitoramento. Na Tunísia, o robô que está andando nas ruas, na Espanha a gente viu o drone, e aqui em Pernambuco, aqui no Brasil, está sendo feito também uma experiência de monitoramento aéreo por drone,
E parece que o pessoal da segurança da Universidade Federal Rural de Pernambuco está fazendo um apoio ao pessoal da segurança estadual aqui. Deixa eu ver se a Patrícia retorna. E aí, Patrícia, vamos voltar para a live. Deixa eu ver se vai dar certo aqui no Instagram. Tudo Tudo bom? bom, agora Voltamos. voltou. Tá certo. Pode ser que aconteça mesmo. Ah, o Major Sérgio entrou agora aí. O A Sérgio gente falou Carreira. dele aí, Lan. Estava falando dele agora. Ô, Patrícia, o seu áudio eu não estou ouvindo bem, não. Não, não. E Não. agora? Tá melhor? Não. Vamos perguntar ao pessoal. Tá Pessoal, a onde? Patrícia vai começar a falar alguma coisa para ver se o áudio dela tá bom. Então, você estava falando sobre o quê? Sobre as medidas, né? De segurança pública. Sobre do que os outros países estão realizando, né? Eu acho que Isso. interessante é justamente isso. A gente primeiro saber o que é que a gente vai enfrentar, o que que a gente pode enfrentar, né? Quais são as novas missões que a polícia ela está tendo? Melhorou o áudio? Então, é preciso entender quais são as novas missões, novas atribuições que a polícia vai ter nesse momento, né? Aí é isso que a gente estava falando até mais cedo. Pode ser que sejam ações que a princípio não são nossas, mas no momento de crise, quem vai realizar é a polícia. Aí eu acredito que a gente precisa ter justamente isso, essa cabeça, essa mente aberta, de não estar fechado. No sentido de que não, isso não é função de polícia, isso não é papel de polícia. Porque é um momento atípico, é um momento diferente. E aí você, acho que você, Wagner, leu bem mais, porque assim, nesses últimos dias realmente eu estou assim bem voltada mais para a área da saúde, estou fazendo cursos online sobre querendo entender mais, né, sobre o Covid, até porque eu preciso me preparar para atuar, né, nesses próximos dias. Vai ser bem mais voltado para isso. Mas eu acho que você leu bastante sobre isso. Quais são as novas atribuições que a polícia pode estar, né, fazendo, né? Vai ter que fazer nesses próximos dias. Agora é eu que não estou ouvindo você. Bom, Agora. Agora. dá para ouvir? Agora sim. Tá, Vá. perfeito. Bem, vou tentar fazer aqui um apanhado das coisas que eu me lembro, né? Cada país tem culturas diferentes, tem uma estrutura de serviços públicos diferente, e essa questão de como se organizam as polícias é uma questão bem crítica. Nós temos em comum muitas coisas. A gente pensa que não, mas a gente tem em comum muitas coisas, mas às vezes os detalhes de como se operam fazem com que nessa hora cada país acabe tendo algumas atitudes, reações diferentes, né? Que eu me lembre, assim, por exemplo, Austrália. Austrália, enquanto não estourou, não sei se você sabe, mas o próprio cruzeiro, né, o navio cruzeiro que está acostumado a fazer as viagens de férias dos policiais federais e estaduais da Austrália foi o principal foco de contaminação. Assim, está sendo feita agora uma investigação criminal para entender o porquê é que os passageiros, né, do navio, mesmo com os sintomas, foram autorizados a descer. Então, mais de 200 passageiros circularam abertamente em Sydney, em Canberra, em Melbourne, e aí a principal contaminação na história está sendo, o ponto de transmissão está sempre voltado para quem teve contato com algum passageiro desse cruzeiro. E a polícia, antes de estourar esse momento, esse pico que foi vindo desse problema, a polícia estava conseguindo conter. Então, assim, lá o sistema de segurança na Austrália é estadual. É parecido com o nosso, é a polícia estadual que resolve. Então, cada estado estava resolvendo da sua forma.
com os seus próprios decretos de legislação de emergência. Então, o principal estado, que é a Nova Gales do Sul, que tem a maior polícia e a maior população, eles estavam fazendo o seguinte: monitorando, fazendo uma listagem de quem tinha tido contatos suspeitos e feito um isolamento, que não era voluntário, era um isolamento imposto, onde a polícia ia amigavelmente visitar porta em porta para poder saber se a pessoa realmente estava cumprindo, tá? Então, assim, é algo conceitualmente parecido com o que foi feito, que deu certo em Singapura, em Taiwan, mas em Taiwan e Singapura eles utilizaram tecnologia de georreferenciamento. Então, você conseguia verificar a quarentena, o isolamento, pela localização do celular. E quando a pessoa era rebelde, que não queria cumprir, então a punição era receber uma pulseira eletrônica, igual à tecnologia da tornozeleira eletrônica. Inclusive, eu ouvi dizer que algumas forças, alguns estados, estão se organizando aqui no Brasil para, caso se for necessário, utilizar também a mesma tecnologia da tornozeleira eletrônica. Me parece que o caso que você falou de uma paciente que não quis ficar no hospital, que fugiu, só foi reencontrada por causa da tornozeleira A eletrônica. tornozeleira, ela já era reeducanda, estava gestante, estava internada no hospital. Aí teve os primeiros cuidados, sentiu melhora, né? E aí disse que não ia ficar e fugiu. Aí só foi encontrada pela polícia dentro do ônibus, porque estava com a tornozeleira, né? Isso foi o que eu vi da matéria sobre o caso. Então, é importante ver isso, né? Tem muita gente falando sobre discussão entre isolamento vertical e isolamento horizontal. A gente sabe que o que a gente mais deseja é a normalidade, Sim, né? Só sim. que a gente tem uma normalidade que a gente volte com o menor número de pessoas que tenham morrido, né? A vida é a coisa mais importante. Então, se a gente quer fazer uma progressão para uma normalidade, uma das medidas que mais tem dado certo é essa, a de fazer um controle das pessoas por tecnologia, que consegue saber onde a pessoa está. Olha, isso tem um pouquinho de que pode ter uma discussão filosófica, política em relação a isso, para saber assim: olha, estão me controlando, eu vou permitir que o Estado controle aonde eu estou, o que eu estou fazendo, com quem eu estou, porque inclusive com quem você vai estar. Porque esse Exato. tipo de tecnologia, ele é possível de fazer o seguinte: eu desobedeci, saí de casa, peguei o metrô. Eles sabem todo mundo que estava perto de você pelo celular de cada um, entendeu? Então, foi esse é um dos tipos de medidas que foram tomadas em Singapura, em Taiwan e em Hong Kong. Certo. Tá? Isso é possível de ser feito em países como do Ocidente, como o Brasil e Estados Unidos? Eu não sei. Tem a questão da legislação, da cultura, porque você tem que se predispor a permitir que o governo faça esse controle para você. Tem Mas a essa questão. pergunta que iniciou essa live, perguntando: as forças de segurança e o sistema de saúde do Brasil estão prontos, estão preparados para essa atual crise? Eu acabei não dizendo, mas eu quero dizer aqui: olha, não tinha ninguém pronto. Nem esses que estão sendo colocados agora como exemplo de países que deram certo, quando foi em 2003 com a SARS e quando foi em 2009 com a MERS, que é a SARS que veio do Oriente Médio, todos eles tiveram mortes, problema com a economia, vários infectados. Então, eles estão prontos hoje porque eles já tiveram esse problema nesses últimos 20 anos. Nós tivemos, entre aspas, a bênção de não ter, ou como o Brasil, que teve casos de SARS, mas os números não foram tão alarmantes, não aconteceram todos de uma vez só e não foram tão noticiados. Sim, Então, assim, claro. parece que não fizemos o dever de casa, né? Que é uma das outras coisas que eu queria mostrar para vocês. Vocês podem entrar no cidadãossp.com, cidadãossp.com/coronavírus. E tem uma biblioteca de acervo de material, e vocês vão encontrar, inclusive o Major Sérgio também fez referência a esse material, que são os protocolos de ação, o checklist da IACP, que é a Associação Internacional de Chefes de Polícia.
Tem um protocolo de como se prevenir e como tomar as primeiras medidas do Departamento de Justiça dos Estados Unidos. Eu encontrei e disponibilizei o plano de ação para esse caso da crise já lá em dezembro, no começo de janeiro. O governo da Hungria estava se preocupando e se procurando se prevenir caso acontecesse de chegar no território deles. Tem material da Europol e da Interpol, mas eles são polícias que estão mais voltadas para a questão do aumento dos crimes oportunistas, porque está acontecendo crime cibernético. E tem um estudo que eu sei que foi retirado do site do Exército, mas um estudo muito bom do Centro de Estudos Estratégicos do Exército Brasileiro, que falou justamente sobre isso, sobre essa capacidade de a gente antever, aproveitar que a gente está com um pouco de tempo atrasado, olhar o que está dando certo, olhar o que está dando errado e começar a tomar novas medidas, Exato. mudar coisas, porque é uma nova situação. Eu não sei se isso fica claro, eu posso trazer mais exemplos, porque realmente cada Então. país tem a sua forma de resolver, né? A gente teve a China, a gente teve o Irã, a gente teve a forma de reagir do Reino Unido e da Suécia, né? Por exemplo. Você está sabendo, Patrícia, mas a Suécia está ficando como se fosse um dos países que mais tem a proporção de morte em relação a infectados. Você sabe o porquê? Não. Porque eles se confiaram de que era possível, eles começaram a fazer o mesmo método do Reino Unido. Vamos tentar a imunização de rebanho. Ah, sei. Fique em casa quem é grupo vulnerável e vai para a rua quem não é. A Suécia permaneceu fazendo, o Reino Unido recuou. A Suécia está com um pico de mortes. Entendeu? Porque para fazer isso, gente, para fazer essa liberação, mesmo moderada, ou liberar mesmo geral, você precisa ter vários cuidados. A Alemanha tá podendo fazer algo parecido, mas já restringiu a movimentação do país, porque tem leito de UTI sobrando, porque tem Isso. teste suficiente para saber quem é que está com o coronavírus, quem está Exato. com o SARS-CoV-2. Por exemplo, nos outros países que são ditos como o modelo, né, que deu certo, Taiwan, Singapura e Hong Kong, você teve outras medidas. Aquele controle que eu falei com a pulseira, ou com o telefone, você teve a questão da associação, que é isso que a gente estava falando agora, né? Como é que pode associar o serviço de segurança com o de saúde? Então, se você Isso. confirma um caso, né, e aquele caso tem morte ou ele tem um internamento, esse internamento aqui, ó, essa hora que vai conduzir essa pessoa da casa para o hospital, para a ala de isolamento, o cuidado que se tem de isolamento lá do hospital, eu já trago aqui. Então, esse serviço que está indo fazer lá. É verdade, Sérgio, é verdade. Teve também essa questão de que alguns países conseguiram fechar a fronteira para evitar, porque é uma outra coisa. Tem países que tiveram um foco, teve países que teve somente os casos importados e trabalharam com eles. Tem países que receberam casos importados por todo tipo de porta, como foi o Brasil, os Estados Unidos e a Espanha, e agora não tem mais o que fazer, tem foco espalhado pelo país inteiro. A China teve um problemão, que foi uma metrópole do tamanho de São Paulo, ou até um pouco maior, que é a Wuhan, mas era só a península de Hubei e Wuhan, praticamente. Os outros casos eram focos menores. Então, assim, eles puderam concentrar todo o esforço deles num único lugar. Mas voltando para o caso de Singapura, Hong Kong e Taiwan, tiveram outras medidas. Essa associação entre. Então, vamos voltar para o que estava falando, né? Eu confirmei um caso, tá em casa, né? Eu vou tirar esse caso, pincelar ele e levar ele para o hospital. Esse levar, eu considero que aqui tem que ir uma equipe que é parecida com paramédicos, Patrícia. Eu não sei como chamaria aqui no Brasil. Eu acho que é um serviço bem parecido Samu, com o bombeiro. Samu. Só que paramentado para enfrentar a situação de sabendo que ali é um infectado. Exato. Mas para que essa frescura de estar totalmente paramentado? Porque esse profissional precisa ser reutilizado. Porque ele está com uma experiência, está ganhando uma expertise, ele tem um treinamento que eu não tenho outro que faça o trabalho que ele faz. Então ele não pode ser contaminado, adoecer e levar baixa. Eu não posso me dar ao luxo disso.
Você tem que entregar para ele treinamento e entregar para ele equipamento de proteção, entendeu? Então E aí. levar esse paciente para o hospital. Só que aí acontece o que aconteceu na China, nesse momento, desculpa, só antes de você Tá. começar agora. Esse paciente pode não querer ir, porque ele pode dizer: olha, só tem eu para cuidar da minha mãe. Eu preciso ir trabalhar, senão não tem dinheiro, não tem comida em casa. E ele diz: não quero ir, mas para o bem daquela redondeza, que nem a dengue, né? Para Isso. poder, para o bem daquela comunidade ali, daquele bairro, você tem que ir para o hospital. E se eu não quiser ir? Essa equipe na China já ia com a polícia junto. No dia seguinte, voltava uma equipe médica para olhar os vizinhos e uma equipe de desinfecção. Então, veja que você está aqui no Brasil, se fosse falar. Está falando de serviços públicos diferentes, né? A segurança, a limpeza da prefeitura, tá entendendo? Então você vai ter que ter Tá. uma força-tarefa de serviços que aqui não estão acostumados a trabalharem juntos. Então, foi isso que eu tinha dito um pouco antes. E aí, voltando assim para aquelas perguntas que a gente fez, né? Quais são as dicas práticas? Na prática, o que é que eu preciso fazer? O que é que o estado de Alagoas precisa fazer? O que é que São Paulo, o Ceará precisa fazer em relação a isso? Eu acho que tudo isso que você falou, né? A gente precisa observar o que é que foi feito nos outros países e trazer para nossa realidade e começar a pensar. Porque eu me preocupo muito, porque como eu trabalho lá no Copom, eu sei que vai ser o primeiro órgão acionado, tanto como é agora já para essa questão das infrações de descumprimento das medidas, né? Dessas do isolamento, da época de quarentena. E nessas situações, eu preciso que que a minha instituição ela firme essas parcerias, firme essas redes para determinar quem é que vai atender esse tipo de ocorrência aqui. É o SAMU que vai? Tá com equipamento? Tá. Aí, como você falou nesse exemplo que você falou, se a pessoa lá, o paciente, não quiser ir, né, oferecer resistência, a polícia vai ser chamada? E qual é a minha equipe que vai da polícia? E esse policial, ele vai estar com equipamento de proteção? Ou ele só vai estar de máscara e de luva? Ou ele não vai? Ou eu não vou autorizar que ele vá porque não é serviço de polícia? Então, é justamente essas questões. Além disso, você falou essa questão desse trabalho mútuo, né, com a prefeitura, questão da vigilância sanitária, vai precisar fazer a desinfecção, a equipe de saúde na família, provavelmente, para ir lá no local, para avaliar os outros contactantes, se também estão com sintomas. Então, é preciso de uma equipe realmente junta. Eu preciso pensar nisso hoje aqui. Estou aqui, tá tudo bem, Alagoas, eu acho que só tem 3 mortos, né? Eu preciso estar pensando nisso. O que é que eu vou fazer nesse caso? Se for preciso, fechar divisa, qual é a minha unidade de polícia que vai? Eu vou botar o BPRV lá, fechando? Mas ele vai estar como? Sem equipamento nenhum? Vai ter? Qual vai ser a logística para tudo isso? Até para casos extremos, que eu vi que tinha até lá no, naquele documento lá do Exército, que falou questão de saques, né? Que a gente sabe que não aconteceu em nenhum lugar, né, do mundo. Mas, assim, precisamos entender que estamos num país subdesenvolvido, né? Temos bolsões de pobreza e a gente nunca passou por isso. Então, a gente não sabe, numa situação dessa de pandemia, o que pode acontecer. Mas eu preciso me programar para isso. Quem é que vai? Ah, vai o BOPE, beleza. O BOPE vai. E como é que vai ser? A mesma ação que ele faz que ele utiliza normalmente, né, para no serviço normal com equipamento CDC, é o que ele vai utilizar nessa situação? Eu vi que tinha uma recomendação do Ministério da Justiça não utilizar gás lacrimogêneo, porque senão você estimula mais secreção e aí tem mais possibilidade de contaminação. Ah, então eu vou usar o quê? Eu tenho equipamento suficiente para isso, a minha polícia tem. Então, assim, são várias coisas que a gente precisa pensar, né? Precisa entender. Outra coisa que o grupo de estudos que o Humberto foi o que mais se preocupou em relação a isso foi em relação à limpeza, né, das viaturas. Como é que eu vou limpar? Aí a gente ficou questionando qual é a melhor forma para fazer, né, da melhor maneira, mais rápida, mais prática. Mas eu preciso do equipamento. A gente tinha pensado naqueles pulverizadores. Mas eu precisava de uma substância que fosse mais rápida.
para aplicar, porque o que a gente até colocou lá no blog era com hipoclorito de sódio. Então você primeiro tem que fazer a lavagem com água e sabão, depois com hipoclorito, mas não é prático. Aí ele tinha pensado em usar o amônio quaternário. Mas eu tenho verba para comprar isso? Como é que eu vou usar? Então todos são esses conhecimentos que normalmente talvez um médico veterinário ele tenha mais, que eu preciso integrar nessa rede hoje, porque quando chegar daqui a 3 semanas, né, se continuar nessa curva, quando tiver no momento do caos, não vai dar tempo, né? Não vai ter como fazer isso. E aí as baixas, né, as consequências vão ser bem piores. O que é que você acha? Eu acho que parece que a gente estava conversando sobre isso. Deixa eu só, antes de eu voltar a falar alguma coisa, eu quero dar um alô às pessoas que entraram e algumas pessoas que comentaram algumas coisas enquanto você estava falando, né? Dar um alô para a Laura, né? Mesmo que entrou agora, e o Bernardo. E o Sérgio, o Major Sérgio, ele falou duas coisas muito importantes, que é preciso o um gabinete de crise com protocolo integrado e é preciso que a gente aprenda a trabalhar com equipes multidisciplinares. Que é o que eu tenho falado sempre, né? É um desafio muito grande de interoperabilidade e intersetorialidade. E Verdade. como você faz para que um setor trabalhe junto com o outro, nesse caso, segurança e saúde, vários outros ramos da municipalidade. Eu estava verificando isso, por exemplo. Você tem uma força de segurança muito presente, que é a Polícia Militar, mas você colocando. Aqui em Pernambuco, por exemplo, os municípios com a autoridade de fazer a fiscalização do dia a dia, né, do convívio urbano, dos comércios que estão abertos ou que estão fechados. Só que aí, quando você tem a necessidade de impor algo, não é a sua força que vai, não é o seu pessoal que vai fazer. Então, assim, né, tem lugares que a SAMU é descentralizada, tá sobre os cuidados da prefeitura, em outros lugares está sobre os cuidados da estrutura estadual diretamente. Então, fica essa necessidade de a gente se reorganizar, né? Isso. Esse momento é o momento em que precisaria você ter um conjunto de gestores trabalhando juntos num gabinete, como disse o Sérgio agora, num gabinete único de crise, né? A gente precisa aprender a fazer isso. Eu lembro que na entrevista do ministro das Relações Exteriores de Taiwan, ele explica sobre isso. E tem um professor que fez um artigo muito interessante com acho que 128 ações que foram empregadas em Taiwan para que desse certo lá. E eles falam sobre isso, que não é que precisa de uma crise para instaurar o gabinete. Na verdade, já existe um recurso mínimo do gabinete funcionando diariamente, que é onde está acontecendo o que seria aqui para o Brasil, seria a vigilância epidemiológica, né, funcionando o tempo todo, em contato com a aviação civil, em contato com a polícia aeroportuária, em contato com as autoridades de porto, em contato com as autoridades de saúde. E quando se instaura a crise, os recursos dos outros órgãos são disponibilizados para esse. Mas da sua fala, o que ficou preocupado, me perdoe que o seu áudio estava bem embaixo, não sei se você falou, aquela preocupação que a gente estava tendo, que esse profissional, quer seja o de saúde de campo, eu não sei se é assim que chama, o cara que é da SAMU, né? A pessoa que é do resgate do bombeiro, a pessoa que é da polícia militar que vai ser chamado para dar um apoio porque o paciente não está cooperando. Esse profissional, seja da saúde e da segurança, que está indo ter contato com a pessoa que de certeza está doente, qual seria a paramentação adequada para ele? E queria saber entender se essa paramentação adequada é viável em termos, né, de compra emergencial ou se a gente teria uma alternativa para isso. Tá, então assim, eu desde o começo eu tenho feito. Às vezes a live ela tem limite de tempo, porque a que fica gravada só pode ter 1 hora de Tá, duração. então a gente está Se cair chegando. agora, a gente volta já, tá bom? O pessoal que está assistindo também. Então, mas também já está quase na hora da gente, né, ir fechando, né? Então, Fechando. assim.